salve rapaziada. Boa tarde, meio-dia 37, hoje dia 13 de julho de 2013, sabadão, dia internacional do rock. E nós estamos aqui, ó, Estúdio K, Kawasaki, Piracicaba, na companhia ilustre de Donizete, com a boa Ulisses logo aqui à minha frente, e Ricardo Raia, o Batman de Piracicaba, e aquele mano que tá ali na frente, ó, com a R preta. Hoje ele não tá vestido de Batman, né? Tá fazendo um rolezinho na cidade, só o cara não quis se caracterizar. Então tá lá fazendo uma homenagem ao Valentim. Aí nós vamos dar uma voltinha aqui agora, na cidade. Vamos até a casa dele lá, vamos conhecer lá a residência do Ricardo. E depois de lá a gente segue pra casa. Já fomos carimbados hoje. Já tomamos uma multinha na rodovia, na SP-308. Depois a gente vai tentar recorrer. Eu e o Donizete tomamos a multa. Depois nós vamos tentar recorrer da multa lá. Vamos ver se dá certo, né, meu? Mas passado, hein? Tomamos a multa. Ultrapassagem em local proibido. Mas enfim, faz parte da vida, hein? Agora estamos aqui, né, meu? Fazendo aquele rolezinho. O Ricardo ainda hoje, ele vai para São Pedro, interior de São Paulo, tem um encontro de motos lá. Ele vai dar um pulinho com uma galera. A gente estava até afim de ir também. Nós temos outro compromisso com a família, infelizmente não vai dar para colar. E para quem tiver interesse, né, meu, esse evento vai rolar até amanhã, cara. Vai. Se der uma louca em mim aí, eu vou amanhã no evento. Vai que dá uma louca. Apesar que, sei lá, vamos ver o que acontece. Quem sabe? Qualquer coisa a gente liga pra essa galera aí, ó. E liga pra mais alguns também e mete a cara. Como diria meu saudoso e antigo amigo Dejair, nós é doido, mas não é. Enfim, deixa eu fechar a viseira aqui para melhorar o som. E deixa eu ver, o que é legal de frisar hoje? Ah, meu, vamos falar da loja lá, cara. Que firmeza a galerinha lá da loja, hein? A Estúdio K. A Estúdio K, ela era, pelo que eu soube, ela era do mesmo dono da Moto K, onde eu comprei a minha moto. Aí não sei, são dois irmãos, não entendi muito bem lá o negócio, mas enfim. Era tudo com o mesmo povo. Então deu pra entender por que os caras são tão gente boa, porque lá na Rota K também os caras são super aficionados. Aí, meu, muito legal, a loja no piso superior, no piso inferior lá no subsolo, fica a oficina. Os caras foram aficionados pra caramba, tomamos um cafezinho da hora. Não pagamos nada. O rolezinho agradável foi legal. Eu não vou falar que não, meu. O único problema foi a multa, cara. Que a gente tomou no caminho pra chegar aqui. Tomamos a multa também por desconhecer a estrada, né, meu? Agora a gente já vai ficar mais esperto. E é o que a galera tava falando, até a galera de lá, que tá vazado lá. Os caras ficam ali procurando um motivo pra putar, meu. Então, quem vier pra cá, ó, na rodovia SP-308, ficar espertinho ali na região ali onde tem a polícia rodoviária. Infelizmente eu não vou saber dizer aqui o quilômetro exatamente que eles ficam. Aí depois eu me informo isso daí. Volto pra vocês lá nos próximos vídeos, quando for Facebook. A galerinha ficar esperta. Olha a conta. Agradável demais, velho. Falar pra você. Valeu muito a pena, valeu a pena até ter tomado a multa, velho. E apesar disso, né, meu, a puta é embaçada, tudo, fico chateado, mas o rolê bacana, agradável, eu tô na sua ideia, bem mijada pra caramba.
cidade também é muito bacaninha, velho. Cidade do interior, né, meu? Cidade do interior é outra coisa. Eu, não é segredo pra ninguém de que eu sonho em poder morar numa cidade do interior e tal. Então, é terminar a faculdade ali, fazer alguma coisa pra ganhar uma grana. Tem que eu tenha que trabalhar em Sampa e morar numa cidade do interior, tem que voltar todo santo dia. Eu trabalho pra casa, mas a intenção do futuro aí, não muito distante, né? Eu faço de faculdade, então de repente, se as condições ajudarem, depois dos 4 anos de faculdade a gente fica média casa. Mas tipo uma cidade do interior. Eu acho fantástico morar nesses lugares sossegados. Um trechinho de rodovia agora, que é justamente a rodovia que nós vamos usar muito a SP-308, eu vou ser um nome dessa rodovia, para ser sincero. Segue uma chuva pra caramba. Segue a beira do lado. Já te manda bem pra caramba nas curvas, né? Ainda, né, meu? Então a ideia é fazer um rolê um dia juntos aí pra poder, né, ver o show do Ricardo nas curvas.
Mas enfim, rapaziada, é isso aí. A gente já tá chegando aqui na casa do cara. Então não vou ficar mostrando o endereço dele. Falou, falou. Daqui a pouco tem o vídeo da volta de Piracicaba. Falou, falou e até o próximo vídeo.